Hello, hello, hello everyone. Welcome, Olá a welcome. todos, bem-vindos a essa sessão com Rafael Gauthier. Eu queria dar as boas-vindas a todos para esse terceiro dia do Welcome Academy. Obrigado por todas as perguntas que vêm o tempo todo, são incríveis. E o Welcome Academy tem a honra de tê-los todos aqui presentes, tendo esse artista incrível que vai compartilhar mais conhecimentos conosco. Meu nome é Patrício Urbano. Eu sou o anfitrião desse webinar e queremos nos inspirar nessa jornada maravilhosa do Rafael como fotógrafo. Ele vai nos mostrar fotografias fantásticas e também tudo que ele sabe quanto às técnicas do Photoshop que vai compartilhar conosco. Eu queria agradecer o pessoal do Econ, a Elizabeth e todos. Então, diga de onde você vem, mande um emoji para dizer como você se sente, mostrar de onde você vem. Será um prazer compartilhar com vocês que estão assistindo. Perguntas, a qualquer momento podem ser feitas. O Rafael Gauthier pode responder. Temos o Chile aqui, o Felipe do Chip, mandando já um emoji. Muito obrigado, pessoal. Sem mais delongas, Rafael Gauthier, bem-vindo. Bem-vindo a esse terceiro dia do Welcome Academy. Obrigado, é muito bom poder estar aqui. Obrigado, muito bom ver você. Obrigado por querer compartilhar todas as histórias. Alguns minutinhos só para ver de onde as pessoas estão vindo. Colômbia, a Ravel está dizendo, Mike do Peru, Max, todas as pessoas incríveis, todas prontas para assistir. Rafael, estão chegando. Eu queria perguntar uma coisa para você, professor. O que inspira você na vida, Rafael? Na fotografia? Bem, sabe, eu sou filho de um fotógrafo, não um profissional, mas uma pessoa amadora, apaixonada por fotografia. O meu pai tinha uma das melhores câmeras que eu já tive, que eu ainda tenho na minha comigo, que é uma Leica. Uma Leica, eu vi ele fazer essas fotografias quando eu era criancinha, e eu queria fazer a mesma coisa. Com o tempo, eu comecei a tirar minhas próprias fotografias, e tornou-se, quando eu era adolescente, uma paixão. No banheiro, na casa dos meus pais, eu montei uma sala escura, quando tinha 14 anos, mais ou menos. Então, as minhas exposições eram 4 segundos, frequentemente, na faixa de 10 a 20 segundos, com a ampliação. Era uma bagunça, mas me diverti muito com essa câmera escura improvisada. Depois, eu terminei tendo minha própria câmera escura no dormitório da universidade. Eu comprei um ampliador que eu trabalhava com ele, e de noite especialmente quando era mais escuro. Equipamento. Sorry, do you hear in that translation, Rafael? Yes. Oh, yes, yeah. I hear them, yeah. So, well, that's a good point because we're having a translation this webinar. So it's in English originally, but you can listen in Spanish and Portuguese. So you will see at the bottom of the in Zoom, but the ones that are watching on the page, you can just change the language and you will see it as convenient as you want. Just this webinar will be available for you in different languages. So that's wonderful, Rafael. I want to make a quick introduction about you because I think you're bio is super amazing. I mean, your career, all your travel, your experience. I even noticed that you have a documentary about inspired about your life. So, I mean, it's just wonderful. A lot of a lot of awards and a lot of your photography has been shown in different museums around the world. So, tell us more about that. You know, all of that is kind of the results of doing what I do. You know, I eventually decided, after being misguided in doing 4 years in science, I decided that that's not what I wanted to do with my life. And at the time, I was really passionately making pictures. So I decided to go and study photography formally. So I went to university for 4 years and got my Bachelor of Fine Arts here in Toronto in photography. And
that's when my career started. I started shooting. The expectation was to have exhibitions in galleries and eventually publications. It was all very exciting. And it was a time when, you know, photography was on the ascendance. It was coming up as a fine art. It was starting to be accepted as a fine art. That's a given now. But back then, it was still a struggle, with painting and sculpture being the dominant art forms. So I felt like an outsider struggling to be accepted, and that was a very good position to be in as a photographer. So eventually the work started meaning something. Now, one of the things that happened was I was born and raised in Chile, and my family by this time lived in Mexico, so I was traveling a lot in Latin America. And the work that I'm going to show you at the beginning is the work that I produced in those years, which were roughly from the early 80s until the early 90s. Patricio, can I show my screen now? Yeah, please go ahead, Rafael. I mean, we will go back to that first steps when you're sharing about your photography and kind of what that passion looks like. But yeah, please go ahead and start sharing a little bit about your career. Yeah, no, I'll say that, you know, one of the things that a very wise teacher said to me, you know, when I was doing my BFA was, you know, photograph what you know. And so I asked that question in the deepest possible way, and I knew that I knew my Latin American culture, even though I was by then quite a few years in Canada. So I decided to do all my work in Latin America. That's Mexico, Central America, and the Caribbean. At the time, I couldn't travel to South America, so that didn't happen until many years later. So the passion and the inspiration came from there. It came from my contact with the culture of my birth, the culture of my upbringing, and the place where I felt I belonged as a whole culture. And I see some of your great photos like that you're sharing right now, and based on your experience, and it's just wonderful, the colors and amazing, like a culture that you're sharing is just amazing. So, well, thank you, sir. You're very complimentary. I appreciate your, you know, positive disposition towards my work. You know, I'll send you a beer or, you know, vou mandar para você uma caixa com seis cervejinhas canadenses, ok? Quando eu voltar, eu mando para você. Então, queria compartilhar a minha tela, desktop, aí vamos lá. Então, aqui é um portfólio que eu preparei começando no início dos 80 até meados dos anos 90. São vários portfólios, na verdade. Eu queria só mostrar alguns, pelo menos. Sempre que uma anedota sobre uma imagem, espero que não se importe que eu indulgo explicar o que significa. Por exemplo, isso aqui em Veracruz, no México. E aqui nós temos onde o carnaval, o Mardi Gras, o carnaval lá, acontece todo ano. Acontece que nesse ano nós tínhamos um grupo de adolescentes que é aquilo equivalente do Backstreet Boys na América Latina, chamado Manteca. A Manteca é um tipo de uma corporação que tem garotos diferentes todo ano, mas eles eram um grupo. E eles estavam se apresentando nesse ano. Esse aqui é o palco que estava sendo pintado para a apresentação deles, na frente da prefeitura de Veracruz. Conforme você vê aqui, os palcos são um motivo no meu trabalho. Temos esses local em particular, e temos aqui uma qualidade de performativa, e isso aqui em Guatemala, a escala de todo o mapa, de toda Guatemala, é um mapa topográfico com vários rótulos, as localidades, cidades e vilas apresentadas. Isso foi interessante, mas quando o pessoal da manutenção apareceu e começou a jogar água nos vulcões, apagando os vulcões, isso aí eu achei que foi uma coisa assim hilária. E aqui, em particular no México, no norte da cidade do México, eu vejo essas imagens, quando eu vejo como você está viajando, você encontra um momento perfeito, você, como fotógrafo, busca por esse momento perfeito. Eu não sei se você tem na sua prática, você vai e tira uma foto e por inspiração, é para aquela única foto que você quer tirar, o que é que você faz? Bem, minha formação, em meados dos anos 70, foi realmente influenciada pelos fotógrafos de documentários e os de rua.
Cartier-Bresson, em particular, realmente foi esperar o momento correto, escolher a posição correta, escolher o ângulo e a iluminação correta, e esperar por algo interessante acontecer na minha frente, ou notando algo que fosse interessante, depois trabalhar o tempo que fosse necessário. Basicamente, você educa o seu olho para tirar essas fotografias. Agora, com as câmeras digitais, é tão fácil, você pode tirar muitas em sequência e escolher dentre milhares algumas. Eu faço isso, eu também. Mas isso aqui é um jogo completamente diferente. Aqui você tem só rolos de 12 fotografias nessa época. Então, quando você aperta o obturador, você tem que ter aquela coisa que você realmente quer. Você não pode trabalhar assim como você trabalha com um iPhone, tirar centenas e selecionar algumas poucas. Isso é muito econômico e muito disciplinado. Então, trabalhando com formato médio, é mais lento, mais meditativo, um processo atencioso, e quando você aperta o obturador, você sabe que algo significante vai acontecer ali. Isso foi em Mojácar, o sul de Mojácar, numa pequena cidade. Eu cheguei quando um casamento estava se concluindo, chegando ao seu final. Eu disse para o noivo e a noiva, vocês posariam para uma foto para mim? Eu queria estar aqui em cima, porque eu queria pegar o convento, a igreja por trás. Então, tinha uma pequena parede com pedras e havia um pequeno garoto naquela parede. E eu passei minha câmera, $3,000 para essa criança, e disse, segure. Eu subi o muro e ele me deu a câmera e eu tirei a foto. Não são parentes, né? Esse é um momento dramático de uma forma incrível, ou numa situação bastante brilhante. Lamento interromper, eu acho que é interessante você apontar essas questões, digital versus analógico, nessas fotografias de forma diferente no seu trabalho. Então, com o Instagram, TikTok, a subida das mídias sociais, qual é o futuro da fotografia? Como será afetado em alguma extensão, quanto à técnica, composição, em amplos termos, a arte, como será afetada? Oh, meu Deus, é uma pergunta muito grande. Com certeza, ter condições de tirar mais fotos sem preço econômico a ser pago, ou simplesmente você tira fotos. A forma que eu estava trabalhando aqui, cada rolo de filme custava, em termos de materiais, um custo considerável. E isso pode trazer o crescimento ulterior, o desenvolvimento mais rápido para o fotógrafo. Você pode fazer mais, cometer mais erros, você pode tirar mais fotografias, ser mais experimentador, você pode, sem ter nenhuma penalidade, fazê-lo, e você pode ter resultados significativos interessantes mais rápido do que eu teria, por exemplo, como se fosse um fotógrafo analógico. Por outro lado, as imagens digitais não têm nenhuma presença física, são virtuais, a não ser que você imprima no papel, no filme, vocês não podem chegar a dizer realmente que existem. Então, tire o seu hardware, suas fotos desaparecem. Eu sou dessa escola onde, se há realmente alguma coisa maravilhosa que tem que ser tirada da fotografia digital, eu vou imprimir, porque eu sei a única forma que vai ter uma existência física e a tactabilidade com o papel, ou o tamanho da foto, grande, pequeno. Isso aí que é muito bom, e isso é importante se capturar, que você não tem isso na mídia digital. Então, acho que é importante a foto em papel, impressa. Aqui nós temos o oposto. Aqui é o matrimônio sagrado e aqui é o que não é sagrado, né? O profano. Como na água, na Nicarágua, onde os soldados americanos estavam estacionados durante a batalha com os Irã contra. E daí temos essas damas, digamos, onde os soldados frequentavam esses bares, esses bordéis da cidade. E podemos ver a luz vermelha declarando tudo, um símbolo que explica por si só aquilo que eu quis representar aqui. Aqui em Cuba, eu sempre... Vocês veem toda uma... Eu tenho essa linha, né? Eu mostro indivíduos ou casais num mundo quase que fantástico inventado para eles. Essa imagem, para mim, é sobre Adão e Eva. Embora sejam duas pessoas
próximamente fisicamente falando também, em contato próximo. E é um certo tipo de jardim do Éden que eu vejo aqui nessa praia, nessas árvores. Isso me leva a uma questão, a pergunta para você, Rafael. Voltando essa arte que você está compartilhando o seu trabalho, agora com a experiência que você ganhou, com o tempo agora nos ensinando, assim por diante, tudo, o que é que você melhoraria ou mudaria? Porque foi uma pergunta que veio. Luiz Rodrigues Ponce pergunta, por dicas para quem está começando na fotografia, se você pudesse compartilhar para ter algumas introspecções, né? Como é que você ganha com o tempo essa destreza? Com certeza, acho que seria muito bom ter perguntas mais específicas, falando de forma geral, mas eu diria que na fotografia existem algumas coisas que são sólidas, são fatos alicerçadores. Um deles é a arte tecnológica, aprender a tecnologia, aprender em profundidade a tecnologia e permitir que se faça parte de você, como se fosse uma extensão da sua mente, do seu olho. Isso realmente é um condicionamento básico que você tem que ter para avançar e crescer como fotógrafo. O próximo aspecto é, como em toda arte, a fotografia diz respeito a ideias, contar histórias. Você tem que ter uma história para contar e quer se engajar com formas pelas quais você possa desenvolver conceitos, se engajar com essas histórias, ideias, testar ideias, experimentar com elas, testá-las novamente, refiná-las e testá-las de novo, refiná-las, até que a ideia torne-se algo realmente precioso. Talvez não precioso, mas que tenha algum significado. Então, a tecnologia e ideias, é isso. Normalmente são o alicerce que vocês precisam de ter para conseguir crescer como fotógrafo. Em terceiro lugar, eu estou pensando como um fotógrafo expressivo, de expressão, mas não comercial, mas vou chegar lá. A linguagem visual, a fotografia compartilha com o design gráfico a questão visual. É uma projeção 2D do mundo 3D, como organizar. Há princípios para isso que podem ser de muita utilidade na composição, na fotografia. Então, aqui vocês têm a tecnologia, têm ideias, conceitos, têm a vi linguagem visual. Esses três pilares são os três pedras fundamentais para você crescer e avançar como fotógrafo. Isso ajudou? Tipo, foi uma boa resposta por hora? Eu estou supondo que vamos esperar pela resposta, uma reação no chat, mas sim, com certeza, talvez você possa referir-se a coisas do passado, para sua inspiração, como você obteve, coisas que lhes ajudaram no seu processo. Bem, no curso do meu crescimento como fotógrafo, me inspirei por várias, diversas coisas, sabe? No início, imediatamente, quando eu cheguei na faculdade, me falou, falou-se a respeito de Rocco Evans, Robert Frank. É a educação muito centrada na Europa, nos Estados Unidos, perdoe-me por isso. Muito bons fotógrafos, especialmente na Argentina, na América do Sul, San Domingos, Sarafátio e outros, que são fantásticos, e também como em outras partes do mundo. Mas, particularmente, eu fui influenciado por Robert Frank e Walker Evans, dos fotógrafos de meados do século. Mas, no final dos anos 70, a fotografia de arte era preto e branco. Subitamente, esses fotógrafos mais jovens começaram a trabalhar com cores. E eu estou pensando em termos de Suzan McClellan, membros do Magellan, Joe Marowitz, trabalhando nas ruas de Nova York e outros. E eu, sendo latino-americano, cor faz parte do meu DNA, né? Está no meu DNA. Sempre eu me sentia inconfortável a princípio, mas agora sinto muito mais confortável. Agora trabalho em cores. Suzan McClellan e Joe Marowitz foram muito influenciadores na minha arte. Mais recentemente, Alex Hoff, um fotógrafo de documentário muito bom, Peter Collins, Cindy Sherman, com certeza. E vocês verão trabalhos meus influenciados por Cindy Sherman também aqui nessa apresentação. Aqui nós temos em Chiapas, no dia da Virgem de Guadalupe, que eu acho que é 12 de dezembro. Corrija-me, Patrícia, se eu estiver errado, mas é no início de dezembro, de qualquer maneira. Existe essa indumentária costumeira, a pessoa vestida com vestidos lindos, lindos, tradicionais,
com um pano de fundo, frequentemente incluindo o ícone da Virgem de Guadalupe na cena. Essa história por trás dessa fotografia e as variantes dela é que aqui nós temos Huitzilopochtli também. Eu sentia-me doente como um cachorro quando ia para o México, tomar antibiótico era a solução e avançar. Era melhor eu continuar, eu achava. E eu melhorei nesse dia, eu estava me sentindo melhor, e sentei nesse lugar que acontecia, que era um restaurante, e eu tinha minha câmera no tripé, e alguns livros que eu comprei na Casa da Cultura, na Casa da Cultura, em Huichitán. E um desses livros tinha fotografias do século XIX e do início do século XX das pessoas da cidade. E essa senhora trabalhava nesse restaurante, ela viu o livro, ela disse: bem, posso dar uma olhada? Então dei para ela o livro, ela começou a ver e encontrou fotografias da avó dela, da tia, de tio, de parentes, a bisavó. Eu disse: ah, incrível, essas pessoas são parentes suas. Então eu perguntei: você quer pousar para mim da forma que eles fizeram, tirar uma foto? Então tivemos esse pano de fundo fotográfico, essa cadeira para se apoiar, e ela foi modelo para mim durante toda a tarde. Foi maravilhoso esse momento e inesperado. Um presente, uma dádiva dela. E aqui nós temos a Nicarágua, durante a Guerra Civil da Nicarágua, de meados até finais dos anos 80, também no México. Conforme vê, todo esse trabalho tem esse ar teatral, há um palco, um personagem, e há uma relação entre eles. Aqui, uma cidade na Guatemala chamada Tisticastenanga, muito turística, mas isso aqui é fora do circuito turístico que vocês veem aqui. Trata-se de um tipo de uma deidade, de um deus místico, sincrético. É um xamã que temos aqui. 8 da manhã, eu soube que haveria um ato, um culto sendo realizado aqui. E tínhamos esse casal que ia trazer ofertas para esse deus chamado Machimão, da Guatemala. Então, eles vão, derramam Coca-Cola na pedra, perfumes e muita língua ishi que eles falam que eu não entendia. Depois chegou o momento do sacrifício de uma galinha. Eles tinham uma galinha viva que iriam sacrificar. Tudo bem, posso contar um pouco dessa história assim, meio macabra? Tudo bem, muitas pessoas da Guatemala dizem: bem, eu tenho orgulho de que você compartilhe essa história. Eu espero não ofender ninguém, mas de qualquer maneira, o xamã me disse que eu não podia tirar fotografia. Quando cheguei às 8 horas, não dá para você tirar fotos. Eu disse: tudo bem, vou ficar sentado só assistindo. Eu tenho interesse, você não se importar. Ele falava espanhol. Mas quando chegou ao sacrifício da galinha, a faca dele estava cega, ele não tinha nenhum fio na faca, então ele não tentava cortar o pescoço da galinha, não conseguia. E eu tinha um canivete suíço comigo. Quando eu viajava, eu levava essas coisas comigo. Ele perguntou se eu tinha faca, e eu disse: bom, eu dou o canivete para você cortar a galinha, mas só se você permitir tirar a fotografia. Ele disse: tudo bem. Então tiramos essa fotografia. Depois fomos para o cemitério Titi, tirei outras fotos. Quando eu voltei para Toronto, eu tinha mais ou menos 40 rolos de filme daquele dia. Eu disse: com certeza vai ter algumas fotografias aqui incríveis que eu consegui tirar. Eu levei para o laboratório e o laboratório estragou, exceto uma. Tudo estragou, exceto uma. Essa foto aqui é a única que sobreviveu aquele incidente no laboratório de revelação. Aqui em Nicarágua, de novo, a figura icônica de Sandino, dessa vez, caminhando sobre as águas, um misto de revolução e cristianismo, né? Nessa iconografia, aqui em El Salvador, uma cerimônia de formação de paratrupas, de paraquedistas do exército. Eu achei que, na época, é um exército que estava lutando contra a insurgência, as guerrilhas de esquerda. Tudo isso se acabou, já não existe mais. Mas homens de ambos os lados eram jovens, homens jovens. Então, nessa fotografia, eu achei que eu poderia retratar um pouco da vulnerabilidade dos jovens recrutas, e que ele está usando muletas, né? Foi ferido. E também achei bom esse pano de fundo com paraquedas, com o helicóptero para os paraquedas. Qual é a sua fotografia favorita? Você compartilhou muito desse conteúdo muito bom. É algo que você deve ter orgulho.
com conteúdo latino-americano que você compartilha, é maravilhoso, mas me diga, a fotografia favorita, talvez eu chegue a ela, não sei. Eu acho que pode ser a série, se não está no meu website, eu vou mostrar para vocês, tudo bem? Eu queria cortar um pouco das minhas anedotas, porque cada foto conta uma história que pode ser só de interesse para mim, talvez não para ninguém. Então, vou avançar. Se você tiver questões, perguntas sobre isso, isso aqui é um casal sem lar, um casal sem teto de San Salvador. Aqui um motorista de táxi e Limón, na Costa Rica. E aqui uma celebração na cidade do México, uma celebração pela vitória num jogo de futebol. Esse aqui é a minha favorita, aquela que eu achei que deveria, eu tinha que incluir. Aqui é um estado de Honduras, Tegucigalpa, Honduras, Tegucigalpa, e eu tinha uma licença de jornalista para entrar. E essa mulher era a esposa do general, o qual estava sendo instituído como chefe das Forças Armadas, uma solenidade muito formal, e as pessoas da imprensa estavam no entorno dela, e eu fiquei curioso. Então, com uma lente com um ângulo amplo, e no momento certo, eu consegui ter essa fotografia dela. O que é reminiscente do Tayan Arca, os professores que eu tive, fotógrafos do início do século XIX, do século XX, aliás. Aqui nós temos uma parada, a paixão em Iztapalapa, fora da cidade do México. Existem algumas milhares de pessoas que comparecem. Patrícia, você conhece? Sim, maravilhoso. O uniforme do policial parece dos anos 70, né? Eu acho que é dos anos 70. Não, início dos anos 90. Ok, uau. Dá para ver a evolução, né? Aqui é um policial de verdade. Ele está cuidando da paz, digamos. Porque tem uns 2 milhões de pessoas aí presentes, mas ele está como centurião romano com a fantasia, né? Isso aqui é uma conferência de paz na Guatemala. As fotos que vocês preferidas que vocês comentou, Jacqueline Pérez Garcia está dizendo: uau, é maravilhoso a forma como você captura, a forma como eles estão na câmera, né? O rosto, a feição, tudo, a forma como você retrata essa mulher da sua foto preferida na foto é maravilhosa. Eu agradeço. E essa foto aqui está no processo de ser aceita na coleção da Galeria de Arte de Ontário, doada por um colecionador. Eu estou muito empolgado com isso. Mais uma vez, futebol, né, na Cidade do México. 1986, Copa do Mundo da FIFA, e 85, setembro de 85, houve um terremoto enorme na Cidade do México. Então, todas essas celebrações malucas estão na frente desse esqueleto, né, que foi completamente destruído. Aí a gente tem essa mistura, né, da dor do tornado, do terremoto, e a alegria das pessoas comemorando a Copa do Mundo aqui em Guatemala, em Santiago Atitlán, na Páscoa, também na Guatemala. Guatemala também. Eu me apaixonei pela Guatemala, é um país maravilhoso. Aqui em Chiapas, San Cristóbal de las Casas, México. Aqui em Manhattan, aqui é a sacola da minha câmera. Quando você começou a usar o Photoshop e a Wacom no seu processo, como é que é? Eu sei que você vai nos mostrar o seu processo, mas eu queria ver se alguma dessas fotos aqui passou por algum tipo de edição, só escaneando e corrigindo a cor, porque essas fotos foram em filme analógico. Quando chegamos nessa parte aqui,
Aqui tem uma manipulação extensiva, que foi quando eu comecei a usar a minha mesa Wacom. Eu tinha uma pequena na época, depois eu mudei para uma média, né? A mesa média. Mas nessa aqui, nesse trabalho, a modelo é só uma pessoa. E, na verdade, o modelo sou eu. Então, em todas essas fotos que vocês veem, sou eu como modelo, vestido para aparecer como uma pessoa real ou inventada da história da minha família. Eu decidi não fotografar ninguém vivo. Então, todas essas pessoas são ancestrais, né, que não estão mais conosco, alguns deles reais da história da família, e aí outros eu escolhi inventar. Então, por exemplo, aqui, esse cara inventado. Tudo isso, todas essas imagens foram tiradas em filme 4x5, com uma câmera 4x5, a view câmera. E a partir de então, foram escaneadas num drum scanner e manipuladas pelo Photoshop. Basicamente, foi aí que eu comecei, né, a adquirir a Wacom, as habilidades para trabalhar com a Wacom. Rafael, como é que você acabou tendo um produto Wacom? O que te levou a esse processo digital? Qual foi a sua necessidade, né, de ter uma Wacom? Olha, fazer imagem digital e os retoques com mouse é igual tentar costurar com agulha e um martelo. Foi uma boa analogia. É igual usar. É, não, você tem que ter uma sutileza, uma caneta e uma sensibilidade de pressão. Por exemplo, eu poderia fazer a minha pele tão. Eu não conseguiria fazer. Eu conseguiria deixar minha pele ainda mais macia, como de uma criança. Ou eu poderia acentuar a idade, os sinais da idade. Então, é muita manipulação aqui, feições faciais. Tudo isso precisou ser deixado de uma forma mais sutil para não parecer falco e fake. E tudo foi feito com a Wacom. Aqui foi que me apaixonei, me enamorei da Wacom e precisei muito dela aqui, por causa da escala, daquilo que eu estava tentando fazer. Aqui tem maquiagem, tem iluminação. Tem uma maquiagem profissional, cabelo profissional, como aqui a barba. Tudo isso foi feito por um diretor de maquiagem, né, do Canadá. Então, me ajudou nessa produção. Essa imagem ficou completamente transformada. Quase que foi dobramos um lado para o outro para criar um arranjo simétrico do rosto. E foi manipulado daí o rosto para quebrar a simetria. Ainda é meu rosto, dá para reconhecer, mas a gente vê a manipulação. Eu adorei você contar que essas imagens que você está compartilhando, acho um ótimo conceito, né? E você usando apenas um modelo. E falando do produto Wacom, né, sobre o processo criativo, ele deixa mais rápido, mais produtivo, não é? Sim, quando eu trabalho com a mesa, eu consigo ser um pouco mais experimental, posso cometer erros, posso revertê-los, posso explorar novas técnicas que eu nunca experimentei antes. Foi um grande processo de aprendizado para mim. A mesa me permitiu desenvolver muito mais rápido. Qualquer um que trabalha aqui trabalhando com uma mesa como a Wacom sabe que não dá mais para trabalhar com mouse para fazer esse tipo de trabalho, né? Esse retoque fotográfico. Então, transformando meu rosto em algo mais feminino, para fazer isso, eu precisei de 1 a 2 dias para chegar a esse tipo de resultado, né? De trabalhando nos detalhes, indo para frente, para trás, para frente, para trás, avaliando, voltando, mudando as coisas radicalmente. É, quando você tem tempo, você
consegue entregar uma produção, né? Isso que você está falando realmente é incrível, usando as ferramentas corretas, o produto correto, né? Que permite você criar de uma maneira mais livre, né? O que apela melhor para o seu processo criativo. Sim, eu comecei a trabalhar com isso. Eu tive dois momentos assim de tempo. Eu comecei a trabalhar com isso em 99. E aí eu tive um show em uma galeria em 2001. E eu queria ter 20 e poucas imagens. E eu tinha só feito 13. Então eu precisava fazer 7 num tempo muito curto. Aí, de novo, em 2006, eu recebi o contrato de um livro de uma editora de Nova York. E até lá eu tinha 30 feitas. E eles falaram: não, a gente quer 50. Então, eu tive que fazer 20 num tempo muito curto de tempo, e realmente diminuiu muito o tempo, né? O prazo era curtíssimo, e não tinha como eu pedir mais tempo. E trabalhando com a mesa, né, me permitiu fazer isso com uma velocidade muito grande, sabendo exatamente o que eu queria fazer. Ainda há controvérsia no chat, falando sim, o mouse é bem útil. Ou é inútil nesse caso, comparado com a Wacom. Realmente parece é incrível o que você fez, né? Os resultados que você obteve com o produto. Mas continua aí, Rafael. Há histórias em cada uma dessas imagens. E se baseiam, algumas se baseiam em fotos de família que eu consegui nesses anos, né? Obter de parentes. Então, eu pude olhar na cara das pessoas com quem, de quem eu era parente, né? E me relacionar com elas. Essa personagem, por exemplo, foi completamente inventada. Eu consegui a peruca, aí roupas femininas. E aqui não tinha nada a ver com ficar bem vestida ou com cross-dressing, nada assim. O propósito era um pouco mais sério. Essencialmente, todas essas imagens eram para construir a ideia de uma família que não existe mais. Né? Estamos falando historicamente, muitas pessoas morreram na Segunda Guerra Mundial, né, no Holocausto. Então, havia um propósito sério por detrás. E a minha filha está espalhada no mundo todo. Eu cresci no Chile, mas eu tenho parentes na Argentina, no Brasil, e são muitos parentes no Canadá, Estados Unidos, Israel e na França. Então, estamos espalhados pelo mundo. Esse projeto, de uma certa forma, é minha maneira de mostrar para eles que, de alguma forma, de um jeito ou de outro, estamos juntos. Mesmo se for apenas em um livro. Bom, eu tive uma cabeleireira nesse dia. Vocês conseguem pensar que ela falou, ó, me dá aqui. Aí ela trabalhou por uma hora nessa peruca e gradualmente conseguimos construir essa persona, né, de uma mulher de meia idade, um pouco deprimida, como alguém, uma viúva. Toda a família tem uma solteirona, vamos dizer assim, que seja meio tristonha. E eu também criei essa persona aqui. Eu fiz muita pesquisa, né, em fotos de arquivos do século XX, do início do século XX, fotos de documentários, retratos em livros e coleções, porque eu queria ter um catálogo, um repertório de roupas, de rostos, de personagens que eu pudesse usar como referências. E brincar, né? Ser um pouco engraçado, trazer um pouco de comédia. É incrível. É você e parece tão diferente em cada imagem. Isso é incrível. No chat, Amália Vargas está dizendo, uau, que incrível. Né? É realmente impressionante, não dá para acreditar. Tem uma pergunta especificamente sobre o produto Wacom e para quem faz retoque de fotos. Laura Hatch quer saber qual Wacom produto Wacom você recomenda basicamente para fazer retoque de fotografias. Baseado na sua experiência. Sim, eu uso a Intus Pro, tamanho médio, já há anos. E fui eu quem começou um programa na faculdade que eu ensino, né, de alunos de fotografia. Todo mundo recebe uma mesa Wacom
da faculdade, porque nós sentimos que a mesa, o Wacom, é uma das ferramentas profissionais que o fotógrafo tem que ter. Se você trabalha com retoque, assistente, está no computador, você tem que saber usar uma mesa Wacom, né? Você tem que ter isso, que é a partir daí que você vai trabalhar, né? É padrão para fazer retoque. Realmente não há outra ferramenta. E todos os alunos trazem a sua mesa para o laboratório para a gente poder trabalhar. Eu levo a minha. Então, essa é a ferramenta que eu uso. Eu uso uma caneta que vem junto e eu trabalho muito. Trabalho as pontas. Todo mundo prefere uma mais dura ou outra que é um pouco mais flexível, que parece uma molinha. Então, tem aquela sensação de mola, né? Porque ela tem mais sensibilidade à pressão. E realmente é algo indispensável. A Intuos Pro Média é a que eu uso. Eu não tentei ainda a maior. Eu tenho uma Cintiq 16, eu estou aprendendo a usar a Cintiq 16. O problema aqui é que eu tenho três telas e eu tenho que subir para o mesmo computador, então eu ainda estou organizando tudo nas minhas telas de maneira lógica, porque são telas grandes, para não tropeçar em mim mesmo enquanto eu trabalho. Todos esses músicos são parte de uma banda ficcional que eu criei, tá? E aí eu criei e fiz essa produção. Né, o baterista, o tocador de tuba, tudo veio de amigos, de props. E essa daqui é uma câmera que meu amigo tinha e agora eu tenho ela. Eu criei, né? Eu precisei ter um fotógrafo nessa família ficcional minha, né? Então esse é o fotógrafo da família, o fotógrafo que eu criei. E é claro que tinha que ter um menininho Peralta. Patricia, any more questions about this Patrícia, tem mais alguma pergunta a respeito desse trabalho? Não, no momento não, mas o pessoal pode colocar as perguntas, pode ser em qualquer idioma, a gente vai traduzir para o Rafael. Então, vá em frente. Esse trabalho realmente me fez me envolver com a Wacom e criar o um processo que me permitiu aprender e construir. É tudo que eu uso agora. Ao retocar as imagens, eu posso mostrar outras imagens se vocês quiserem. Por exemplo, essas imagens aqui, ó, que é uma série de retratos que eu fiz da minha esposa e as irmãs em 20 e 30 anos. A maioria dessas foi feita com uma câmera de filme 4x5, mas algumas outras foram feitas em outro formato. Você sempre é o fotógrafo oficial de todos os eventos de família? Atualmente, tem bastante, né, fotógrafo oficial. Essa irmã aqui tem a câmera dela. Essa irmã aqui, ela gosta de brincar com o iPad. Minha esposa tem um iPhone. Eu sou o único que tem uma câmera de série. Todo mundo tem algum tipo de iPad ou iPhone. Uma ou duas vezes por ano eu tiro foto delas, quase que na mesma configuração. Dá para ver, né? Aquela fotografia estilo de filme, são fotos lindas. Muito obrigado. Eu tenho uma pergunta de Rafael Álvares. Quanto tempo você trabalha em fotografia, ou basicamente com isso, nessa área? Eu me formei em BFA nos anos 1980, então 40 anos. Mas eu tive diversos trabalhos. Meu primeiro emprego ao sair da faculdade era fotógrafo médico num hospital central, então 9 anos fazendo toda a fotografia necessária dentro de um hospital. Desde fotos, né, de cumprimentar, você faz aquela doação, sabe aquelas pessoas que vão lá fazer doação? Aí eu tirava foto da pessoa entregando o cheque, ensinando fotografia, né, como o processo era feito, aprendendo.
É assim que as coisas que eram ensinadas, né, com fotos, até fazer vídeos de cirurgia, né, vídeos de ensino de procedimentos e fotos científicas, como fotos macro de culturas de laboratório, esse tipo de coisa. Realmente foi uma escola técnica, era uma coisa bem técnica, e eu aprendi muito ali. E aí eu passei alguns anos como freelancer, fazendo editoriais, né, em locações, natureza morta, fiz retratos de escritores. Depois eu comecei a ensinar, na metade dos anos 90, quando eu comecei a ensinar, eu comecei a fazer cada vez mais, porque eu achava que essa era uma maneira de manter uma renda e fazer o tipo de fotografia que eu queria fazer, sem ter que me preocupar, né, de viver disso. Como é que a sua paixão se tornou sua carreira? Porque tem muitos alunos, né, que se conectam com isso. Quando você tem uma paixão, às vezes, né? E às vezes você tem uma carreira. Como é que você transforma sua paixão em carreira? Como é que esse processo, né? Talvez eles ouçam alguma coisa de inspiração para entender como é que esse processo, para que eles consigam se inspirar. Olha, em primeiro lugar, temos que amar a atividade, né? De tirar foto, de olhar fotos, de tentar fazer fotos que façam sentido da forma como vemos o mundo. Temos que amar fazer isso, do contrário, nada mais vai acontecer. E depois temos que ver as fotos que as outras pessoas tiraram e aprender com elas. Isso é uma ótima escola. Então, eu já fui recusado por fotógrafos e seus trabalhos nos 4 anos que eu estava estudando fotografia na faculdade. E isso vai aumentar o seu engajamento intelectual, você vai sentir o seu fogo, a sua paixão, né? Você vai querer ser significativo, você vai querer tirar fotos tão poderosas quanto aqueles fotógrafos do trabalho que você admira, de quem você aprendeu. E aí esse fogo aumenta, né? 10 mil horas. Você. 10 mil horas de foto, rolo depois de rolo, depois de rolo, e foto, foto, foto. E a gente tenta refinar o nosso interesse, e a gente faz o nosso trabalho, né? E pensa, tá bom, bom, o que que eu vou fazer agora? Eu vou tentar isso aqui. Aí você faz e experimenta. Tudo isso aumenta o seu compromisso de ser um fotógrafo. Eu cheguei num ponto que eu não conseguia mais pensar em ser mais nada. Mesmo no início dos anos 90, quando houve a depressão econômica, eu não estava ganhando dinheiro, não tinha trabalho freelance. Eu pensei, bom, talvez eu tenha que voltar para a faculdade, fazer virar médico, não sei. Mas esse momento passou. Voltei a ser fotógrafo e depois professor de fotografia. Então a gente acha um jeito, sabe? Mas tem que amar. Tem que amar a atividade. E é claro, gostar de tecnologia de foto. Eu adoro minha mesa, adoro minha Wacom. Eu tenho uma relação pessoal com esse equipamento, sabe? É parte de quem eu sou no mundo, né? De tirar fotos. Eu queria fazer mais agora. Quando eu ensino, eu não posso tirar fotos, mas eu fico engajada com fotografia. Patrícia, essa semana eu estava ensinando luz de retrato em estúdio, pessoalmente, todo mundo com máscara e trabalhando luz, e havia modelos, modificadores de luz, foi maravilhoso. E aí eu estava tirando fotos ali para fazer as fotos para os alunos, para ver os efeitos, né, daquele padrão de luz. Então, tudo isso, tudo isso tem que acender aquela chama, você tem que ter aquela chama na barriga, sabe? Aquela chama no umbigo para fazer. E se você tiver isso, então aí você vai conseguir construir o que você precisa. Maravilhoso, Rafael. O que eu levo para casa é essa obsessão, né, que se transforma em carreira e basicamente flui, né, por você, pela sua paixão. Isso é maravilhoso.
Patrício, o mundo está cheio de coisas que são organizadas de uma forma significativa. E quando elas se organizam assim, elas são significativas. Qualquer artista sabe do que eu estou falando, né? Como fazer trazer essa força visual que ela é chocante ou é agradável, e o artista tem que organizar todos os elementos da fotografia. Então, a gente anda ali e a gente sai à procura e nos organizamos, aquilo que vemos na nossa frente. Quando tudo entra no momento em que tudo se junta, então agora você encontra o seu significado no mundo, você criou o significado de mundo, a sua experiência única de mundo na forma de fotografia. Como que é o seu processo? Eu sei que vai além agora, eu sei que você quer compartilhar essa paixão de que através dessa obsessão da sua arte, da fotografia, né, ensinando os alunos a encontrar, a apreciar fotografia, né, como você está fazendo agora. Essa última semana você compartilhou nessa questão da luz, é maravilhoso. Né, isso acaba se tornando maior do que uma pessoa, conectando, indo além dessa pessoa individual, dessa mensagem individual. É, pois é. A luz é uma coisa mágica. E quando organizamos as luzes com relação ao rosto humano, de repente, algo especial aparece, né? A luz-chave criando as luzes de sombra, aí as outras luzes mostrando que a sombra não é tão profunda, aí aquela iluminação do cabelo, você tem aquele padrão de luz no fundo, e tudo isso se une, e os alunos estão vendo, me ajudando, né? Vendo tudo isso se formar, e para eles isso é muito empolgante. É claro que eu tento ter o máximo de entusiasmo quando eu faço isso, né? Tem muita energia quando eles estão na sala de aula. Então, não que esteja com uma energia baixa, mas eu tenho esse tanto de energia. Mas na sala de aula, sim, né? Eu acho que é algo contagioso. A gente se alimenta uns dos outros. Eu sinto a intensidade dos alunos, a tensão deles com o que está acontecendo e as ideias passando na mente deles. Ah, eu sei o que você quer dizer agora. Esse momento, né? Esse padrão de luz estreita ou não, e é isso que pode fazer num retrato. E é isso que faz um retrato forte. Então, esses conceitos, sabe? Né? Aquela parte que a caneta cai. Então, Rafael, qual é a parte mais difícil no processo? A luz, a foto em si? Qual é a parte para retocar? O que é mais difícil? Né? Que é algo que você simplesmente não pode pular. Algo que você precisa prestar muita atenção. Bom, vamos dizer, se você faz sua fotografia tão bem quanto você pode, o retoque é muito mais fácil, né? Basicamente, nós ensinamos a pegar uma câmera e aí o retoque cria um refinamento, uma extensão daquilo que você produziu na câmera versus pegar alguma coisa na câmera que não é tão bom e colocar Photoshop para melhorar. Isso é errado. Então, se a gente tem a exposição correta, as cores corretas, e todos os aspectos da cena são cuidados, quando você abre a imagem no Photoshop, é uma alegria, porque aí entra a sua criatividade, você não está consertando erros, na verdade, você está melhorando, refinando, deixando um visual maravilhoso, uma experiência maravilhosa. Eu vou parar de compartilhar meu website, eu quero entrar no Photoshop, Patrício. Não, eu sei. Eu acho que o pessoal está doido para ver você trabalhando a sua mágica, a sua arte, com a sua Wacom. Aqui, ó, minha caneta Wacom. Deixa eu entrar aqui. Eu meio que pego fotos de diversas pessoas, incluindo essa colega aqui, porque elas me ajudam a mostrar o que eu quero. Aqui está o Photoshop, e com essa imagem, é uma imagem muito boa para começar, né? Fazendo um retoque final dessa imagem.
É relativamente fácil porque é uma foto muito boa. Uma das coisas que temos como desafio é a textura da pele. E esse é um grande desafio para quem faz retoque. Qual é a abordagem aqui? Qual é a filosofia aqui? Ou o que o cliente quer, né? Se é um editorial, né, de uma capa de revista, se é um miolo, né, de uma revista feminina, ou seja, quanto de retoque a gente precisa? Qual é a filosofia de retoque que vamos usar aqui? Então, há situações em que vamos fazer muito pouco, vamos tentar preservar o máximo da textura original da pele quanto possível. E, por outro lado, tem situações em que não importa qual seja a textura original, a gente precisa fazer uma textura que pareça bem macia e bonita, quase que uma fantasia. E aí no meio tem um contínuo de resultados. Né? No caso dessa modelo especificamente, eu tentei criar poucas perturbações na textura da pele e ainda produzir um resultado adorável. Então, está um pouquinho mais suavizada, né? A textura da pele está aí, ó. Vocês podem ver aqui o antes e o depois, uma pequena alteração de cor e também muita textura de pele original. A gente pode ver aqui, esse é o antes. Então, eu iria mais ou menos aqui, olha, rapidamente. Eu não fiz com profundidade aqui, mas me livrar, né, dessas pequenas distrações, sabe? E essas manchas que não adiantam em nada. Podemos deixar algumas manchas que são da modelo, né? Que são da sua personalidade, mas é com isso que eu acabo e eu deixo algumas coisas, sim. Algumas pequenas coisas, um pouquinho de alguns pelos bem fininhos aqui, talvez aqui eu melhoraria um pouco, mas tem esses pelos aqui, eu não quero perturbá-los. E eu deixo, sim, um pouco de linhas aqui, porque fazem parte do rosto humano, né? Senão as coisas parecem muito artificiais. Então, o que, que eu posso fazer aqui? Bom, essa é uma imagem, eu vou mostrar uma outra imagem, onde aí não temos escolha. No caso dessa imagem, especificamente desse modelo, eu vou mostrar aqui o rosto dele. Um pouco mais em close. E não dá para remover toda essa pele. E a luz, a forma como a luz entrou, o padrão de luz, a luz está passando pela superfície da pele, basicamente acentuando os poros dele. Então, nós não queremos criar uma pele macia que limitem a sua ambição a deixá-lo um pouco melhor do que ele está. Então, removendo um pouco desses pontos mais grosseiros, e deixando algumas características intactas, porque assim que ele é conhecido, ele pode ser uma celebridade, e nós não queremos que ele pareça diferente do que ele é. E por outro lado, existe a fotografia de uma jovem mulher bonita que eu fiz, e há muitas coisas que eu poderia fazer aqui, e aqui é como eu, o que eu fiz nas últimas 24 horas, bastante trabalho foi feito com feições da face, características da face, a forma do nariz, da boca, a orelha, a cor do cabelo, assim por diante. Eu posso rever tudo isso, mas eu vou começar com esse modelo aqui. E o meu processo foi... Permita-me desligar aqui. Meu processo aqui foi... Eu vou fazer isso... copiar a camada de pano de fundo, tem uma técnica pela qual eu posso ver todas as manchinhas mais claramente e começar com a remoção das manchas. Então, eu vou deixar essas camadas desligadas, vou copiar a camada de pano de fundo, ou seja, o CTRG, tudo por segurança, né? A camada de segurança, que eu não vou perder. E então,
para fazer esses blemishings, esses, realmente elas serem ressaltadas, eu vou usar a camada preto e branco. E aqui, os meus ajustes para a camada. Eu vou tirar quase todo o vermelho, vocês começam a ver que essas manchas começam a aparecer. E o azul lhe dá um pouco mais de contraste, se você for reter a cor, trabalhando com a cor da pele em vez do preto e branco, você pode mesclar no modo de luminosidade a camada. Então, você tem mais uma cor de pele. Em última instância, você vai descartar essa camada, é só para a visibilidade, ok? Então, em cima da minha camada de segurança, digamos assim, aqui eu vou criar uma nova anticamada, vou denominá-la de blemish, remoção de blemish, manchas. Perdoem pelo meu digitar aqui, a remoção. Há várias opções, eu prefiro, algumas pessoas trabalham com a Spot Healing, essa ferramenta. Você tem que trabalhar em todas as informações de pixel que estão aqui. Nesse caso, eu posso lidar com o pincel de cura, o Healing Brush, que é chave aqui configurar para atual e abaixo. E ele vai trazer essas informações, essa camada de segurança para essa anticamada. Por que você faz dessa maneira? Porque se você cometer um erro, você pode rapidamente corrigir, né? Você não vai pagar um preço muito alto quando lida com essas manchas. É rápido. Então, para mudar o tamanho do pincel aqui, eu utilizo uma técnica de comando do teclado, mas você pode utilizar também o touch wheel, a roda de toque do seu mouse, e você pode utilizar isso para aumentar o tamanho do seu pincel. Se você segurar o controle e a tecla Alt, Control Alt, você pode clicar, arrastar e mudar para o lado para aumentar o tamanho ou diminuir o tamanho do seu pincel. E para cima e para baixo, você torna mais macio ou mais opaco. Então, atualmente, pequeno pincel e por agora tudo normal. Você pode ir diretamente em cima dessas manchas. Você precisa de clicar na pele boa, tomar uma amostra da pele boa, e depois você pinta com aquela amostra da pele boa. Você toma amostra, pinta, toma amostra, pinta, toma amostra, pinta. E gradualmente, você pode também aumentar o zoom para 100%, se você quiser. Navegador aqui está em 60%, eu posso ir para 100%, você terá uma visão bem clara daquilo que você está fazendo, de forma que você consegue trabalhar rapidamente. Eu vou diminuir aqui o tamanho do pincel para aquelas partes menores. Você pode pintar, você não tem que não necessariamente só clicar, você pode pintar arrastando para o lado também. Essas partes com gloss, eu vou chamar uma técnica chamada separação de frequência, que eu vou, depois que eu fizer isso aqui, eu vou mostrar como você faz essa redução do gloss. Realmente, eu não queria danificar o cabelo. Aqui, a separação de frequência, na verdade, vai fazer com que essas coisas apareçam-se muito melhores. Eu não gasto muito tempo em nenhum local específico, porque você pode ficar um pouco assim, sem ver direito depois. Eu vou para frente, para trás. Isso aí sempre dá uma refrescada na sua visualização e você vê o que precisa ser feito de uma maneira muito melhor, muito mais pronta, imediata. Eu sei que é um Photoshop muito padrão, eu não queria arrastar as pessoas sobre esses procedimentos para, no final, mostrar a imagem numa situação boa. Com o Wacom, a mesa Wacom, você pode ir muito mais rápido, do que com o mouse. Not going to help hurt after a while.
e o seu pulso depois fica dolorido, né? E com um pincel ou seja, mas também se tiver problemas físicos, sempre há a oportunidade de você se levantar, exercitar um pouquinho para evitar dor nas costas, nos lombares e no punho. Esses rituais, adoro que você compartilha, isso realmente nos ajuda a formar pessoas como você, como isso. Você faz seu processo, se energiza depois de uma pausa, continua a fazer o retoque. Acho que é muito bom isso. Hábitos positivos que você está compartilhando com a comunidade, sim. Eu sou bom em dizer isso, agora fazer, eu não sei se eu sou tão bom assim, não. Nem sempre você pratica o que prega, mas eu vou, por exemplo, há alguns anos, eu disse a meus estudantes limpar as mãos antes de entrar no laboratório, para não trazer nenhum resfriado, né, o vírus, para passar pelo teclado e o mouse para os outros estudantes, porque o mesmo computador é utilizado por muitas pessoas, quem sabe? A COVID está aí, né? E agora temos todos que utilizar o gel, o álcool gel, para higienizar as mãos, né? Para evitar problemas. Às vezes é bom voltar para a sua imagem original, assim, no tamanho que se adeque à tela, para ver até que ponto você chegou. E depois vai ficar surpreso quanto trabalho você terá feito até então. Permita-me ver aqui, por favor, um pouco mais essa área. Temos uma técnica também chamada Light and Darken Layers, que é diminuir, tornar mais leves as camadas mais escuras, né? Clarear as camadas mais escuras. Mas essa técnica eu reservo para uma outra imagem. Okay? Espero que não estou fazendo as pessoas dormirem na plateia, ou um transe hipnótico. Tocar, assim, é uma atividade muito satisfatória. Mas você fica tão focado, né? Bem, há muitas perguntas também a respeito de as técnicas que você mencionou no início do webinar. E vamos responder algumas dessas perguntas. As pessoas estão engajando-se, querem ver o processo, com certeza, Rafael. Ok, bom. Faça esse gesto, Patrício, se você achar que eu estou demorando muito, me tardando muito. Eu vou deixar essa aqui, mas essa aqui não, eu vou me livrar dela. Um pouquinho aqui de uma mancha marrom. Agora, o pequeno pincel e ter aqui um realce. Por quanto anos você já domina essa técnica de retoque? Está mostrando aqui a fotografia, as pessoas. Você tem uma revista para uma revista que é uma fotografia, né? Você faz o polimento, esse trabalho de polimento é incrível, né? Você vê todo esse cabelo branco que eu tenho na minha cabeça, esse cabelo grisalho foi adquirido como cicatrizes de batalha, né? Fazendo retoques diretos, só com a prática. E essas rugas por baixo dos olhos, sobre os olhos, eu não sou um grande fã da remoção delas completamente, não, porque introduz realmente um pouco de artificialidade se você remover tudo, que eu não sou muito fã, não. Temos que fazer que as pessoas tenham a apresentação própria de como elas são realmente. Você pode fazer uma versão, contudo, melhorada. Um estudante anterior meu, que foi do Reino Unido, eu estudo Rankin, ser um retocador, disse, estamos ajudando só. Estamos retocando as supermodelos e celebridades nesse estúdio. Ele disse que a filosofia lá era retocamos para ajudá-las para aparecerem-se como uma melhoria sobre si só, sobre si mesma, mas sem deixar elas artificiais demais. É um bom ponto, ou seja, você faz essa edição para não tornar a coisa falsa, fingida demais, deixando a impressão de realidade. Realmente, com um bom reconhecimento da pessoa,
mas fazemos a suposição que todas as imagens em circulação, de uma maneira ou de outra, passaram pelo Photoshop, foram retocadas. É seguro dizer isso, é só uma questão do quão egrégio isso é feito, com que o traje você usa o Photoshop. Às vezes dá para dizer sim que é um exagero, e você às vezes quer que as pessoas tivessem retocado menos, mas é possível fazer. Ok. Vamos voltar e ver como nós estamos nos saindo aqui. Eu acho que muito bom. Eu vou deixar dessa maneira no que diz tocante à remoção de manchas. Eu vou desligar a minha camada preto e branco. Vejo a pele agora. Muito boa para começar. Mas se fizermos um zoom, aumentarmos o zoom agora, ampliando, ligando, desligando, podemos ver, né? Vocês veem aqui na testa, tudo isso aqui desapareceu. Muito o que você vê aqui é maquiagem, muito dessas coisas tipo pó, é pó de maquiagem. Eu posso dizer isso porque aqueles autorretratos eu utilizei muito desses pós, né? Então, eu digo que é porque eu sei como é. Então, temos esses retoques, eu acho que eu vou. Para minha informação, quando você faz a edição dessas fotografias, eu vou ter uma resolução específica que seja o mínimo para os seus requerimentos de edição, porque tem a ver com o mínimo nível de zoom. Qual é o requerimento, especificação mínima que você tem? Sim, o padrão na indústria é 300 ppi, 300 pixels por polegada, ppi. Então você não precisa se preocupar com isso, é o padrão para a publicação. Você precisa se preocupar é as dimensões das imagens. Virão de dois lugares, uma dimensão máxima que a sua câmera pode tomar a foto. E você pode aumentar se quiser, mas vai ter um preço. Ou seu cliente vai dizer: bem, eu preciso de algo maior do que 8,5, porque senão vai sangrar a imagem para as bordas. Eu preciso de meia polegada mais larga. Então, precisa de ser 9 por 12. Bem, 9 por 12. Aí você sabe. Então, claro, você vai tirar as fotografias com a câmera que vai dar essas dimensões e a resolução que você precisa. 9 por 10, CMYK, entre 20 e 30 megabytes. É frequentemente o que você tem. O que é pequeno, 9 por 12 será maior. Eu faço fotografias muito maiores quando eu imprimo, eu as aumento. Algo na faixa de 24 por 30. Esse aqui é o meu tamanho normal. A Nikon é 60 por 6 por 24, 6 por 24. Eu queria entrar um pouco nessa foto. Eu vejo aqui essa linha, queria quebrar essa linha. Vou tentar remover tudo. Mas é que a pessoa espectador não se sinta uma atração para olhar aquilo ali. Eu quero que eles tenham o fitar para outra parte da modelo, as feições bonitas dela, os olhos. Você não quer que o espectador fique olhando esses detalhes que não são chaves na percepção da foto como um todo. Ok? Então, agora vem o processo que vai me ajudar a editar a pele a um nível mais elevado, o que chamamos de frequency separation, separação de frequência, que é bastante comum na indústria do retoque hoje em dia. E aqui é onde eu estou. Esse folder, essa pasta, chama-se FSEPs, que é a abreviatura de Frequency Separation, separação de frequência. Eu vou explicar o que faz. Eis o efeito aqui. Permita-me voltar, retornar e desligar isso aqui. Ok. Então, eu vou manter isso aqui desligado porque eu não preciso mais. Isso aí. E agora eu vou criar duas camadas, quais sejam
A primeira é idêntica e quando eu terminar, uma vai carregar toda a cor e o tom da imagem, o outro sem cor e tom. Você vai isolar o cor e o tom do detalhe. A camada de detalhe chama-se de alta frequência e a do tom vai ser de baixa frequência. Essa é a convenção. A primeira coisa que eu vou fazer, eu vou fundir tudo que eu fiz agora, fundir em uma única camada. Para fazê-lo, eu vou apertar Ctrl, Alt, Shift, R. Ou no menu, você tem a opção camada e Merge Visible, ou fundir o visível. Isso vai criar uma camada chata, achatada no topo da que você tinha antes. Então, vou botar isso aqui para baixo. Essa é a camada que porta a imagem. Agora carreguei a imagem e eu vou duplicar essa camada. A camada de baixo vou chamar Low Frequency, baixa frequência. Low F, eu coloquei a chave de opção para dar um F decorativo aqui para frequência e o outro vai ser High F, ou alta frequência, a camada de cima, desse jeito. Eu vou desligar a camada de alta frequência e vou me focar na camada Low F. Eu espero que consigam ver. Patrício, dá para ver as camadas? Ok, sim. Todo mundo saiba, só para que vocês saibam, será gravado e vocês podem depois se referir ao material do Rafael e todos esses detalhes incríveis no Photoshop. Vai ser tudo registrado, gravado. Eu posso ter acesso também uma senha para eu destruir depois, né? Brincando. Eu vou basicamente borrar, fazer um blur para eliminar esses pequenos detalhes na pele. Então, filtro, blur, gaussiano, o blur gaussiano, e depois eu vou executar. Ou seja, aqui eu quero estar... Acho que apertei o local errado aqui. Espera aí, vamos lá. Filtro, o blur gaussiano, borrar gaussiano, e eu vou começar desde o fundo, elevando. Primeiro o filtro padrão, eu quero ver o detalhe fino da pele desaparecer, desvanecer-se com o blur. Normalmente na faixa de 20, isso geralmente fica bom, na faixa de 20. Agora, o que estamos vendo, basicamente, cor e tom, sem brigar um com o outro, através dessa operação de desfoque. Agora eu vou ligar a camada de alta frequência, eu vou remover e subtrair todo o tom e a cor dela. Vai ser só detalhes que vamos ter. Eu vou selecionar e vou para o menu de imagem, escolher aplicar imagem. Isso já é algo que tem que está presente no Photoshop por décadas, há muito tempo. Eu vou remover a cor e tom fora da camada de alta frequência. Então, meu alvo... Tô tantas camadas aqui, mas eu quero a high F, ok. Alta frequência. Eu vou utilizar a subtração, porque estou subtraindo, obviamente, e vou usar... Opacidade de 100%, escala 2, 128. Aqui eu deveria ver mais detalhes. Assim, eu quero a baixa frequência. Ok. Estamos aí. Estou subtraindo o low F, a camada de baixa frequência, de alta frequência, removendo toda a cor e o tom, deixando apenas os detalhes conforme aqui vem. Ok? Eu vou clicar no OK. E agora eu vou mesclar essa camada no modo luz linear. E agora temos a imagem de volta como vínhamos antes, mas é certo que agora estará composta em duas camadas, a High F e Low F, alta frequência e baixa frequência. Ok?
Então, o que eu posso fazer agora é trabalhar separadamente no tom e na cor e no detalhe, sem interferir um com o outro. Por exemplo, eu vou ficar com a low F, essa camada de baixa frequência, e vou me focar em alguns desses pontos brilhantes. Então, eu vou pegar a ferramenta de laço, e vou usar uma pena de mais ou menos 20 pixels. Vou testar. Vou arrastar uma seleção através dessa área e vou bater no que só para ver a qualidade da borda. A qualidade da borda está muito boa. E aqui eu tenho essa área aqui na seleção. Vou subtrair essa outra área da seleção. E depois eu vou para a camada de baixa frequência. Filtro, blur ou desfoque, o desfoque gaussiano. Eu vou começar de baixo e começar arrastando para cima até eu ver antes e depois, até eu ver o realce, o highlight, longe demais. Então, eu estou buscando por um ponto ótimo aqui, onde o highlight, o realce ainda está presente, mas que não esteja muito brilhante, não. Não pode estar muito brilhante. Eu tenho que deixar, esperar que o Photoshop faça o processamento para aparecer. Então, ok, tá bom. Antes e depois. Exatamente aí. Deselecionar e depois ir para essa outra área aqui em cima. Aqui também eu vou selecionar. Você vai desfocar o cabelo, você diz, não, não vou fazer porque o detalhe está todo na camada high, alta frequência. Então, filtro, desfoque, a mesma quantidade, mais ou menos. Deve ser a mesma quantidade, antes e depois. Está acrescentando um pouco de suavidade aqui, eu vou arrastar um pouco para baixo. Desse jeito. E há outros pontos que eu gostaria de trabalhar também, sim, aqui. Right about there. So you don't want to take the glossy, the gloss completely away. Não vamos remover completamente o brilho, mas vamos diminuir um pouco a sua intensidade. Então, isso está bom. Eu queria iluminar um pouco os ciclos por baixo dos olhos também. Então, vou usar uma camada curvada, curve layer. I'm going to use a curve layer. Eu vou usar uma curve layer, uma camada curva. And I'm going to look at this area here. Eu vou olhar essa área aqui, e essa área está nessa curva, nesse ponto logo aqui acima. Eu vou arrastar um pouco, só um pouco, desse jeito. Isso clareou toda a imagem, não é isso que eu queria fazer. Então, eu vou inverter a máscara da camada aqui. Não é com o que eu estou lidando aqui. Ah, eis aqui, achei. Essa é a curva. Então, eu vou iluminar ou a luz ou por baixo dos olhos. Eu dou nome a todas as camadas para depois eu saber o que eu fiz. Eu vou inverter essa máscara de preto para branco. Ctrl I para inverter, né? Fácil. E aí eu utilizo o pincel, não usando muita opacidade, digamos 10% de opacidade. Eu vou clicar 1 no meu teclado, isso me dá 10% de opacidade, vou utilizar tinta branca, e só vou lá, entro e ilumino a área, clareio a área, mas é isso que eu busco, como vem aqui. Eu estou olhando a máscara, camada da máscara, você
pode ocultar e mostrar, vocês veem o efeito agora é bastante sutil. Contudo, melhora um pouco as coisas. Ok. Agora, a camada de detalhes tem essa apresentação, e aí, onde você pode ir e limpar as coisas aí, o que eu vou fazer, vou utilizar a ferramenta de clonagem, Clone Tool, a ferramenta de clonagem, e eu vou usar um pincel maior e vou usar a ferramenta de clonagem apenas na camada atual, porque se você utilizar na camada atual e abaixo, você vai puxar a camada de baixo para o topo. Então, a camada atual permite só copiar detalhes de uma localização para outra sem puxar os pixels das camadas de baixo. Então, eu vou fazer isso e eu tenho um pequeno pincel especial, mas vou trabalhar simplesmente agora com o pincel padrão. E eu vou tomar uma amostra de pixels dessa localização, de uma localização e pintar em outras partes, em outros pontos. Eu estou pintando a uma pressão muito baixa, quase que não toco a mesa. E o meu pincel está em 99% de opacidade. Eu posso, na verdade, reduzir bastante. Então, isso é a suavização da pele mais grossa. Também vou suavizar a pele aqui nesse ponto também, um pouquinho. Não vou tirar toda a umidade, é porque isso é uma característica intrínseca do olho, umidade tem que ter, mas só diminuindo um pouco a umidade. A mesma coisa aqui. Sutil. Ser sutil, essa é a regra do jogo. E aqui em cima também. And I'm going to use the eu vou usar aquela ferramenta de healing, né, na camada atual para limpar alguns pontos mais grosseiros, mais uma vez, com pouquíssima pressão. Agora, eu estou tratando só de detalhes, tá? Porque aquela camada de tom e cor está por baixo. Ok, so certo. If we put those two layers, se a gente coloca as duas camadas, três camadas, na verdade, né, num único grupo. E vamos chamar esse grupo de separações de frequência, F-separation. Aí podemos ligar e desligar e conseguimos ver o resultado do nosso trabalho, né? Foi bem rápido, eu normalmente passo muito mais tempo com isso, mas só para a gente ver agora. A gente vê o destaque no nariz, né, que está menos pronunciado, o olho um pouco mais iluminado, etc. Então, normalmente é nesse sentido
que a gente faz a separação de frequência. A gente usa a separação de frequência para deixar a pele um pouco mais suavizada, para iluminar áreas que estão muito escuras, para suavizar as cores, os tons. Certo? De onde eu iria agora? Para onde eu iria agora? O que eu fiz agora? Eu fiz minhas separações de frequência, fiz um pouco de dessaturação, um pouco de contraste, né? Preto e branco, dodge and burn. Então, rapidamente, eu uso a saturação de tom na minha, em cima, né, da minha separação de frequência. Eu vou chamar de skin de set, de saturação de pele. E esse aqui vai ser um vermelho. Então, vou destonar um pouquinho aqui. Uma outra camada que vai aumentar um pouco o contraste. Vou chamar de contraste, então. Okay. Certo. Última coisa que eu quero mostrar para vocês nessa imagem é um pouco de contorno, né, e formato e o cropping, né, os cortes. Deixa eu só mudar de camada aqui. Isso é feito normalmente com uma camada vazia, que a gente coloca no modo overlay, e com 50% cinza. Então, vou clicar, né, no ícone de layer, de camada, vou chamar aqui de contornos, vai ser uma nova camada. E eu mostrei a técnica agora, tá? Não vou ir tão rápido para fazer perfeito, mas aqui contornos, o modo aqui vai ser normalmente o overlay. Soft light é um efeito um pouco mais suave, tá? Isso aqui fica ativo, ó, preencher com a cor natural, né, o overlay da cor natural. Essa camada, então, ela é transparente na composição, porque esse modo de overlay é um modo de contraste. Tudo que é mais claro que 50% vai ficar mais claro, e tudo que é mais escuro vai ficar mais escuro, mas tudo que está no meio vai ficar cinza. Quando a gente começa a fazer, então, a gente começa a ver o efeito. Eu prefiro usar as ferramentas de tom, eu uso a ferramenta de burn ou de dodge. Aqui é a ferramenta de Dodge. Eu vou usar bem pouca exposição aqui, tá? Eu vou fazer um Dodge nos tons médios. E eu vou trabalhar uns cinco planos do retrato, que deixam o retrato bonito e que são bem iluminados, né? Que é um pouquinho aqui, ó, na testa, nas bochechas, no nariz e um pouquinho aqui no osso da mandíbula. Então, a gente quer destacar, a gente quer sombras aqui. Então, eu vou fazer, pegar um pincel grande, 5% de exposição, e eu vou criar uma espécie de destaque aqui também, no osso da bochecha. Eu vou mostrar o que eu estou fazendo, tá? Aí vocês vão começar a ver, ó, meu pincel aqui, tá vendo? Eu posso ligar e desligar para ver, tá? Aí também na ponte do nariz. E um pouquinho de destaque aqui. E aí eu uso a ferramenta de burn, né? Essa daqui eu uso para os tons escuros, mais uma vez, um pincel grande, baixa exposição, os tons médios, e a gente tenta escurecer. Todo mundo que coloca maquiagem todo dia conhece essas técnicas, né? Com a maquiagem normal, não é digital, né? Para criar um pouquinho de um oco aqui, né? Uma profundidade. E aí a gente define melhor a forma do rosto, entendeu? Com um pouquinho de sombra aqui, um pouco de sombra embaixo do nariz, que cria uma bela de uma luz. E também tende a dar o rosto dela um pouco, um formato um pouco mais definido. E aí, Patrício, tempo? Ainda temos tempo. Temos mais uns 20 minutos. Acho que está sendo muito bom.
aprender essas edições de Photoshop é maravilhoso. Alguém tem perguntas? O pessoal tem perguntas? Não, não, não tem pergunta ainda, mas todo mundo, quem quiser pode fazer pergunta, tá bom? No processo que o Rafael está mostrando, se não se lembra que nós vamos gravar isso aí, vai estar no canal da Wacom. E só nos digam se vocês têm perguntas para o Rafael. Eu vou tentar fazer uma coisa aqui, eu vou no olho, e a luz está vindo de cima, tá vendo? Acima da Monesa, né? Que é a luz clássica de beleza, com essa fonte quadrada aqui. Eu vou criar um reflexo interno no olho para ver se eu consigo escapar disso aqui, ó. Só clareando um pouco aqui. E isso não vai funcionar aqui, então vou fazer de forma diferente, vou criar uma nova camada e eu vou usar a ferramenta de lápis com uma tinta branca, um pincel bem pequeno. Eu vou criar algumas linhas. E daí, essas são muito grandes. Quero bem pequeno. Ficou grande demais. Parece horrível, né? Mas eu vou desfocar essas luzes, esses brancos, essas linhas, até que elas se tornem uma forma única. Assim, ó. Então, eu vou tirar o zoom. E eu vou... Eu posso colocar isso em diversos locais, mas eu vou colocar aqui. Talvez eu tivesse feito um pouco maior para usar a opacidade nessa camada, para dar apenas isso, nada. E só para ter um brilhozinho ali, sabe? Para deixar o olho um pouco mais transparente. Esse olho aqui está tão coberto que eu não faria nesse olho coberto, não. Falando sobre os olhos, nesse retrato, os olhos foram feitos incluindo cílios, e eu posso mostrar esse aqui. Eu fiz muitas das mesmas coisas aqui, mas em algum ponto eu passei para uma outra área que eu não fiz no outro retrato. Então, deixa eu desligar aqui, ó. Aqui, essa área aqui. Aqui é a preparação da pele, antes e depois. Isso, basicamente, eu fiz aqui, incluindo, me livrando dessas sombras aqui, que eu fiz usando a ferramenta de patch, um pouco de healing. Nada muito complicado, não. Eu vou ligar isso aqui. Aqui eu me livrei dessa mecha de cabelo que a gente pode ver aqui. Então, a forma de fazer isso, eu vou criar uma camada de fusão aqui e vou manter as outras camadas desligadas. Vejam a cor de fundo, né? Uma foto de estúdio, então ele tem que ser bem plano. E aqui ele estava bem iluminado, então, e bem, de forma bastante igual, então facilita. Eu posso usar a ferramenta de curvatura, né? Ou eu posso usar a caneta, vou traçar a bochecha da minha modelo e vou definir. Então, eu vou clicar e arrastar aqui. O que é bom sobre isso, que é legal, é que a gente pode editar e aperfeiçoar até que esteja exatamente do jeito que a gente quer. É a melhor forma de seleção, e aí eu vou voltar do. Isso aqui eu não quero. Sim? Edwin Bryan está perguntando: você consegue fazer todos esses processos numa imagem JPEG? É uma boa pergunta.
Vai depender da imagem JPEG. Por exemplo, se você salvar uma imagem como uma compressão baixa de alta qualidade, é a única vez que a gente usa JPEG. Daí em diante, ela vira uma TIFF. Sim, mas se você continuar salvando como JPEG toda vez, constantemente você está degradando a imagem até um ponto que você não vai ter uma textura boa o suficiente na pele para fazer isso de forma convincente. Então, eu prefiro que a foto esteja em RAW. Eu acho que o novo iPhone 13 já tem, né? Já cria o arquivo RAW, mas tirem foto com RAW, com uma câmera decente, nunca salve como JPEG, a menos que você queira enviar. JPEG é um formato de imagem final, não é um formato que a gente usa para processamento. A gente salva como TIFF, PSD, quando estamos trabalhando. Eu enviaria para um cliente uma JPEG para aprovação, mas eu manteria comigo o TIFF ou PSD, porque não há compressão. Quando a compressão, ela degrada a qualidade da imagem. Quanto maior o JPEG, maior a compressão, mais degradação. Fez sentido? Sim, acho que sim. Para mim fez. Vamos esperar a resposta aqui. Eu estou mudando os pontos âncora aqui, tá? Para a beira da bochecha da minha modelo, só ajustando. É uma ótima ferramenta, né? Com a Wacom, a mesa Wacom, é tão fácil criar esses caminhos bem precisos, porque está na nossa mão, né? E na mão a gente tem tanto controle versus um mouse. Só precisa de um pouquinho de prática. Pronto, aqui está meu caminho. Eu vou tirar o zoom para vocês verem. E aí eu vou transformar isso numa seleção. Eu vou aqui nessa aba de pés. Aí eu criei aqui uma work path. Eu vou chamar aqui então de bochecha, né? Caminho da bochecha, cheek path. E aí eu vou clicar em option. E para tornar em seleção aqui, vocês podem usar essa opção, né? Clicar e você pode colocar 2 pixels, tá bom, né? Fazer uma nova seleção, clicamos OK. Voltei na minha camada aqui. Essa é a camada que eu estou trabalhando. Então agora eu vou usar o meu paintbrush. Eu vou usar. Essa é uma ferramenta de lápis aqui, paintbrush, pincel de pintura. Eu vou usar 100% de opacidade. E eu vou usar bem suave. Eu vou amostrar a cor, né, do fundo, perto ali do cabelo, eu tenho que inverter a seleção, né, porque eu fiz uma seleção inversa. Aí é só inverter. Pronto. Então, estou usando agora a beira do pincel para me livrar aqui, ó. E ela está guardada, né, pela seleção da pluma de 2 pixels. Aí eu tiro a seleção e aí aquela mecha de cabelo já era. Eu também poderia tirar esse frizz aqui do cabelo, mas eu vou passar para coisas mais interessantes, porque aí é só trabalho mecânico mesmo. Eu me livrei do frizz, né, até em cima e dessa outra mecha aqui e também do cabelo, do frizz do cabelo aqui também, só usando pincel, mas os olhos são a coisa, né? Os olhos são a janela da alma, né, Patrício? O que a gente vê nos olhos é indescritível, né? Uma alma negra, né? Quanto mais a gente chega pro 1º de novembro, mais obscuras as coisas ficam, né? Então, eu vou trabalhar nos olhos. Eu vou desligar o que eu fiz aqui. The first thing I'm going to do Primeira is coisa que eu vou fazer aqui, eu vou desligar isso aqui. Bom, a primeira coisa que eu vou fazer, os olhos estão um pouco avermelhados, né? Então, eu posso dar uma forcinha aqui e ter controle de quanto de vermelho eu quero deixar para trás,
né? Mais natural, menos natural, mais artificial, menos artificial, utilizando o controle de opacidade. Então, vou criar uma nova camada e eu vou chamar essa daqui de branco dos olhos. É uma camada temporária, tá? Essa é uma camada temporária. Eu poderia até ter feito alguma coisa antes, né? A cor dos olhos, então, cor branco, olho branco. Eu vou, então, colocar em color mode, né? Vou fazer um blend, uma mistura com o color mode. Quando eu pinto com o pincel e eu pinto de preto, na verdade, sem cor, eu estou saturando. Eu faço isso porque me permite ser bem preguiçoso aqui, né? E aí eu vou numa camada separada, então o que eu quero é me livrar dessa vermelhidão aqui. Então aqui eu tenho o paintbrush, o pincel, ele está macio, e eu vou usar tinta preta. Então eu vou colocar D de default, né? Que coloca preto em frente e branco no fundo. Eu vou começar, então, a pintar o branco dos olhos. Vocês podem ver todas as cores estão desaparecendo. Vou desligar aqui para vocês verem. Para vocês verem, tá vendo? A vermelhidão sumindo. E eu não vou tomar muito cuidado, não. Vocês podem ver aqui, ó. Estou pintando, estou sendo bem preguiçoso, até pegando a pupila, não tem problema. Depois eu viro a minha caneta Wacol e eu apago aquelas partes e que eu borrei, que eu não prestei atenção. Right? So the certo? Então, o branco dos olhos agora está bem neutro, né? Mas a gente pode reduzir a opacidade e restaurar o máximo de cor que a gente quiser para manter desde o nosso gosto, né? Uma cor natural, um acabamento natural. Vou fazer a mesma coisa aqui, tá? Esse preto. And clean up if I vou limpar by flipping my Wacom pen. Virando aqui a caneta, minha caneta Wacom. So there is the, então, aí está o branco. Então, agora eu vou fundir essa camada com a minha camada baixa, então a camada base dos olhos, e eu vou mesclar essas camadas. Comando E vai fazer isso. Podemos ir, então, no menu, se preferir, escolher Merge Down. Então, é um comando assim. Agora, eu posso usar a ferramenta de Spot Healing ou de Brush Healing para limpar um pouquinho. Eu vou usar uma bem menor aqui, ó, só para dar uma limpada, né, nas veias, nas capilares, no branco dos olhos aqui. Não vou ser muito doido aqui, não, mas isso ajuda um pouquinho. Time flies, eh? Tempo voa, né? Quando a gente está se divertindo. Okay. Certo. Mais alguns passos. Eu vou tirar o zoom. Eu vou usar o laço novamente. E vou fazer uma seleção ao redor de um dos olhos. E aí eu vou segurar Shift, vou fazer uma nova seleção ao redor desse olho, seleção livre. E aí eu vou colocar comando J
que vai colocar os olhos numa camada separada, vai como se fosse descolar para uma camada separada, vai fazer uma cópia. Então, comando J, e é isso que eu tenho. E agora eu vou colocar uns filtros aqui para suavizar, né, o branco. Vou pixelar, né, o fragmento. Eu não estou olhando o olho, tá? O resto é só o olho. E aí um pouco de desfoque, um meio ponto talvez de desfoque. Eu vou clicar OK. E o que eu estou interessado aqui é o branco, tá? Então, eu vou introduzir uma máscara preta para escolher, para esconder tudo, para poder trabalhar com branco. Então, opção, máscara, e aí eu tenho essa máscara negra, e aí eu vou usar o meu pincel de pintura com tinta branca, vou dar o zoom. Opacidade 100%, aí eu vou pintar essa nova textura de volta. See why I didn't go crazy with Você the está clone. vendo que eu, por que que eu não fui aquela louco, né, naquela correção das capilares, né, com a healing? Porque isso ajuda. Eu sabia que isso aqui iria ajudar depois. And then, since I have this on a separate E layer, desde que eu tenho uma camada separada aqui para ele, to turn eu the eyes tenho a off. opção de desligar a opacidade nessa camada para que os olhos pareçam As natural as o I can. mais natural possível. Rafael, we got the last 5 minutes before Últimos 5 minutos, tá, Rafael? ends, so just want to Para make sure that terminar, you're então okay. The só queria time te is informar do going. tempo. Sim, I think I'm pretty close eu to estou bem perto de terminar o que eu tinha preparado, o que eu queria fazer, mais algumas coisinhas, né, como fazer o formato do nariz, né, endireitando, deixando um pouquinho mais fino, uma combinação de trabalho de seleção, liquefação. E eu quero mostrar como mudar a cor dos olhos da modelo. Talvez eu não faça isso, fique para outra sessão. Bom, lembrem-se que nós vamos ter na próxima semana um webinar. Então, a gente pode convidar as pessoas para participarem, né? Para fazer nessa sessão de fotoedição na próxima semana, seria ótimo. A menos que haja comentários, alguma coisa no chat. Coralia, qual pincel você usa para o olho vermelho? Para remover, né, o olho vermelho. É um pincel padrão arredondado, macio. Aqui dos pincéis padrão, eu começo com esse arredondado leve aqui. E aí nas configurações, basicamente, eu não preciso nenhuma dinâmica de forma. Mas transfer parece estar sempre ligado, né? Mas a maioria das vezes que eu faço com os pincéis, normalmente fica aqui, ó. Eu uso fade, pen pressure, mas basta um pincel padrão para isso. Eu devia ter mencionado que há diferentes tipos de pincéis por aí, por exemplo, tem para os cílios, eu tenho esse pincel aqui, olha, que a gente pode ir no brush shape, no formato do pincel, a gente pode deixar ele bem pequeno e mudar o ângulo, né, para se encaixar no olho. Isso vai dar uns cílios maravilhosos. E eu tenho um pincel aqui também para sobrancelha e de retoque de pele, que está em algum lugar por aqui. Tem uma solicitação aqui de Christian Echegaray, dizendo que eles realmente querem ver você fazer os olhos. Então, mudar a cor, né? Não sei quanto tempo leva. Só para respeitar o tempo das pessoas,
Não, não demora muito, não. Eu posso fazer isso agora. Vamos fazer, então. Certo. A chave aqui, deixa eu mudar o pincel, do contrário, eu vou terminar aqui me prejudicando. É criar uma seleção e uma camada de saturação de matiz, basicamente. Para criar essa seleção, eu vou usar, tem diversas formas de fazer isso. Eu vou começar com essa ferramenta de seleção elíptica, vou começar aqui, segurar Option and Shift, e mantendo circular assim, mais uma vez, o mais próximo possível do formato que eu quero, que não é exatamente centrado, aí eu seguro espaço para movimentar, tá? Eu estou tocando piano aqui, eu tenho três dedos no teclado e a caneta, e aí eu libero a caneta, libero as teclas, e aí eu tenho uma seleção com a qual eu posso trabalhar. Agora, eu uso Q para ir numa máscara rápida, clico duas vezes em Quick Mask para que ela esteja para áreas selecionadas e a opacidade 50% agora. Então, máscara rápida. E eu preciso mesmo para esse lado de cá, então vou selecionar aquele círculo, né? Mais uma vez, né? Um desenho livre, eu vou arrastar. Arrastar uma cópia, né? Option e arrastar cópia. Se ficar muito grande, eu seleciono e transformar a seleção. E aí é só diminuir o tamanho, a escala. Aí a seleção do que eu quero fazer, então, é transformar isso aqui. Então, eu vou Command T para transformar, para mover. Ok. Agora, eu vou usar o meu pincel, o paintbrush com tinta branca e um pincel macio, e eu vou remover 100% da opacidade. Então, eu vou remover a parte da seleção que não precisa dessa cor, e também, se tivéssemos tempo, eu também resolveria aqui essa questão desses cílios, para que a seleção não colorisse os cílios. Eu só vou mencionar no momento, né, que isso é o que eu faria. E eu vou remover também a máscara do meio, né? Você parece tão fazer tão fácil, eu sei que não é, porque tem um processo. Aqui, ó, agora vocês vão ver o resultado final. Vamos lá. Em qual camada eu estou? Nessa camada aqui. Então, vou criar uma saturação de matiz. Aqui. Vou clicar em colorir. E eu escolho a cor que eu quero. Essa é esquisita. É por aí que eu faria, tá? Dá para a gente fazer uma mescla, né, dessa saturação de brilho e matiz no modo de cor. Rafael, muito obrigado por fazer isso de última hora, de atender essa solicitação. Todo mundo do chat agradece, especialmente as pessoas que fizeram perguntas, que tiveram oportunidade, podem fazer suas perguntas para o Rafael. Quero agradecê-lo, Rafael, basicamente por essa aula maravilhosa de edição e retoque. Eu vou compartilhar com você as minhas três lições dessa apresentação, que foi muito inspiradora quando você traz a questão da narrativa, como você gosta de contar uma história com a sua câmera, né, para a gente que consiga ser um só com a câmera, e os elementos necessários para trazer a sua história, para contar a sua história, a sua obsessão, o seu fogo, sua paixão, né, nessa arte tão bonita que é da fotografia, o retoque fotográfico. Patrício, eu acho que a gente tem que se divertir, sabe? Mas uma diversão significativa. Claro que o que eu fiz agora eu adorei, é divertido, mas quando a gente faz o nosso próprio trabalho, um trabalho sério, também tem que ser divertido, mas também tem que ter um significado.
Ou seja, é um prazer com significado, né? E isso é o que te mantém seguindo em frente. Obrigada, queria pedir algumas palavras finais para inspirar nossa comunidade, para compartilhar essa paixão, mas acho que você já fez isso. Agora, se você quiser dizer mais alguma coisa antes de encerrarmos essa sessão, e nós, da nossa parte, queremos te agradecer. Foi um prazer recebê-lo aqui. Olha, minhas últimas palavras: nós fotógrafos usamos ferramentas. Eu adoro a minha câmera Hasselblad. Eu tenho desde 1984, aproximadamente. Eu não me separo dela. Eu coloquei uma versão digital para trabalhar com elas, ferramentas digitais para fazer a calibração do meu na minha mesa Wacom, para poder fazer um bom trabalho, o trabalho que aparece do jeito que eu quero fazer. As ferramentas são importantes e a mesa é uma das ferramentas centrais que nós usamos. Muito obrigado, realmente foi muito bom, ajudou bastante. Obrigado pelo seu tempo, Rafael. Espero te ver em breve. Continue inspirando os alunos nas suas aulas. Não se esqueça, na próxima semana a gente vai ter um webinar do Rafael, tá? Entre ali na nossa comunidade, né? No Wacom, vocês vão ver todos os recursos, os webinars que a gente tem, e o Rafael vai mostrar no próximo webinar. Certo? Obrigado, Patrícia. Obrigado pela oportunidade de interagir com as pessoas. A extensão do nosso continente americano todo. Eu quero mandar um abraço a todos os meus colegas chilenos, meus compatriotas, e a todos. Que tenham todos uma boa noite. Maravilhoso, obrigado. Não se esqueça, esse é o terceiro dia da Wacom Academy, mais um dia. Por favor, voltem amanhã, vejam mais palestras maravilhosas que nós preparamos para vocês. São habilidades que vocês vão levar para a vida. Obrigada a todos, vejo vocês. Tchau, Rafael. Tchau.